Rapaziada, estamos começando mais um vídeo, né, com vocês. E hoje eu vou trazer algumas informações do que eu tô fazendo com o Voyage. Porque esse Voyage quadrado aqui meu, ele foi vendido, rapaziada. Ele foi vendido há um mês atrás. Só que aconteceu alguns problemas, né, que na verdade eu passei alguma visão, que era a parte de carburador. Porque vocês sabem, vocês me conhecem desde o começo, vocês sabem que eu sempre passei algumas dificuldades com o carburador do Voyage, assim como todo carro carburado você passa aquela dificuldade. E rapaziada, como eu não sou assim, mano, eu tenho bom caráter, né? Fui, busquei o carro com meu pai. A gente somos de família boa, mano. Jamais eu ia enganar alguém na minha vida, né? E todos os pontos que tem que fazer, porque vocês sabem que carro antigo tem que fazer alguns pontos. Carburador foi o único ponto que eu passei, que era primordial pra tá fazendo, mas a pessoa não fez. E aí eu não gosto de dor de cabeça, não gosto de ficar escutando as coisas. Então eu fui, busquei o carro com meu pai, ligamos e trouxe no mecânico. Acabei de gastar uma nota aqui no carro, né, do valor que eu peguei no Voyage. Mas né, rapaziada, Deus sabe de todas as coisas. E é isso, rapaziada, vamos pra casa agora. O Voyaginho foi arrumado tudo, ficou filé. E a gente vai ver como que tá esse carro. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando um vidão aqui. Esse vídeo aqui ia falar pra vocês que não é tão legal. Acabei de gastar uma nota ali no carburador do Voyage, sendo que eu passei a visão pra pessoa que eu vendi, que o carburador tava ruim e tudo mais, que tinha que tá sendo feito alguma manutenção e não foi feita. E eu acabei sendo julgado aí, né? Então eu não gosto, não, eu sou pessoa de caráter, meu pai também é pessoa de caráter. Jamais a gente ia enganar alguém, sendo que a gente passou a visão do carburador. E aí, pra não ficar com dor de cabeça, fui, peguei o carro com meu pai, trouxemos em casa e trouxemos no mecânico, mano. Acabei de gastar uma nota aqui no carburador, foi feito tudo também, não vou ter mais dor de cabeça. Mas vamos ver como que ficou, rapaziada. Deus sabe de todas as coisas e é isso. Vamos dar a partidona aqui, gravando aquele carro vlog, rapaziada. Peço pra você que deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo. Tamo junto, rapaziada. Estamos aí com o Voyajão, vamos fechar a porta aqui. Vocês que curte demais o carro, né, mano? E vamos dar a partida aqui pra ver como que ficou. O mecânico falou que ficou top. Bateu, pegou, mano. Bateu, pegou. O negócio tá bom agora, rapaziada. Ficou filé. Vou colocar o cintão aqui. E é isso, rapaziada. Bora começando mais um vídeo. Espero que vocês curtam aí. Vamos dar um rolezinho. Dar um rolezinho de Voyajão pra dar uma firmada. E é isso. E aí, rapaziada, vamos ver como tá esse carro aqui. Estamos aqui no carro vlog. Lembranças do Voyajão quadrado, hein, cara. Nossa, de verdade. Saudades imensas. Esse carro aqui é top, cara. Cuidei muito bem dele. E dá muita saudade, cara. Só de lembrar, só de pensar que esse carro aqui nunca mais vai estar na minha garagem. Hoje vai ser o último dia do Voyajão na garagem. Chega a dói o coração, mano. Que esse carro aqui foi um sonho que eu lutei muito, mano, pra ter, tá ligado? Lutei muito pra deixar ele assim. É sem palavras, mano. Sem palavras mesmo, rapaziada. Mas é assim mesmo, rapaziada. A gente faz algum sacrifício pra conquistar outras. Então isso que é essencial, né? Virar aqui. E vamos embora. Cruzamento. O carro ficou bom, rapaziada. Estamos fazendo um teste aqui no carro. Acabamos de pegar no mecânico. O carrinho tá bom, vou falar pra vocês. O carrinho vai embora, filho. O carro tá filezinho, rapaziada. Falar pra vocês, agora ficou daorinha. Dá pra andar suave aí, bateu, pegou. Isso aí, isso é louco. Isso aí é bom. Carro bater, pegar, né, mano? Passar no buraco aqui.
buracão aqui, nervoso. Então, rapaziada, o carro aparentemente tá bem, tá andando bem, tá top. Vai que vai, fi. Daquele jeito, né, rapaziada? Gastei um dinheiro aí, mas Deus sabe de todas as coisas, que eu sou honesto, mano. Jamais passarei a perna em ninguém. Deus sabe de meu caráter. E é isso, rapaziada. Aqui vamos, tem que dar uma esquentada no carro, porque tá frio o motor. Tá vindo o carro, não? Tá frio o motor, mas vambora aí. Mas é isso, rapaziada. O carrinho tá filé. Rapaziada, deixa muito like aí, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo que vocês puderem. Vai fortalecer demais essa caminhada nossa aqui no YouTube. Sem palavras, mano. Último rolezão de Voyage quadrado. O Voyageão foi vendido, rapaziada. Tudo tem um propósito, né, velho, na nossa vida. Então tem que entender isso. Muitas pessoas vai achar ruim e tudo mais. Só que é um propósito, mano. É, eu gastei já bastante dinheiro aqui com manutenção aqui do carro que foi vendido. E agora é a última vez, mano, que eu gasto, porque fiz a manutenção aí, não fui ajudado em nada. E foi coisa que eu passei e tava com problema, carburador essencial, entendeu? Não foi arrumado. Mas tá bom, né, mano? Pelo menos agora eu não quero ter dor de cabeça mais com algo que era pra ter sido feito pelo dono, pelo proprietário, né, mano? Porque eu passei a visão. Mas vambora. Deus é mais. Simbora. Aqui. Mas é isso, rapaziada. Último vidão de Voyageão quadrado. Vocês tenham curtido e entendido um pouco o que aconteceu. Em breve eu explico mais com detalhes sobre tudo que aconteceu mesmo. Vocês entenderam um pouco mais sobre isso. Mas é assim mesmo, rapaziada. E vamos, o carrinho tá batendo e pegando agora. Já tem que dar uma esquentada no motor, sair carro a álcool, nem foi esquentado. Saí a milhão já, peguei o carro, já saí a milhão. Tá filé, mano, filé. Chamando. Aqui vamos, não pode parar. E é isso, rapaziada. Deixa muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo. Tamo junto. Despedida do Voyageão. Ele vai voltar pro dono. E é isso, cara. Deus abençoe. Então ficou bom, mano. Fez um monte de coisa aqui no carro. Tá batendo, pegando, indo embora. E é isso, cara. Deixa muito like, se inscreva aí, ativa o sininho, compartilha o máximo. Tamo indo embora pra casa. Aquele jeito, rapaziada. Tamo junto. É nóis, e fui, rapaziada. Muito obrigado por tudo. Último rolezão de Voyage, cara. Saudades. Vai deixar esse carro aqui. Eu vivi muitos momentos com ele, mano. Muitos momentos mesmo.
carro excelente, cara. Excelente. Não tem o que reclamar desse carro aqui. Então é isso. Tamo junto. É nóis. Obrigado por tudo, rapaziada. Fui.